Olá, Cassiano Bittencourt aqui, só para vocês saberem o que eu falo aqui faço aqui, pura e simplesmente a minha forma de investir, as minhas opiniões sobre investimento, não é de qualquer forma, modo, em geral, indicação de compra ou venda de qualquer ativo de merc do mercado financeiro. E agora o vídeo, valeu! Olá, Cassiano Bittencourt, pelo Visão Estrategista, neste momento, para passar por cima aqui de uma análise muito tranquila da Log Commercial Properties, a operação... De galpões modulares ali, faz o desenvolvimento das obras e a locação das mesmas, tá? A operação roda muito bem, faz isso com primorosamente há bastante tempo. A gente tem todas as análises aqui embaixo na descrição desse vídeo para quem quiser acompanhar. Tá? A operação alinhada com a tese, trimestre, com continuidade da entrega, com o EBITDA um pouco pressionado pela dinâmica das despesas operacionais. Tá? A gente vai ver isso com o tempo, o quão pontual é aquilo dali, o quão. É, aquilo ele tem continuidade, de qualquer forma, vem em níveis ali de margem ainda muito positivos. Está aí ainda assim com uma entrega consistente no que tange margem líquida e resultado líquido. E o FFO, né? o Funds From Operations, a forma de medir fluxo de caixa nesse tipo de operação de gestão de propriedade. Sem muito explorar aqui, a gente tem a abertura da estrutura acionária na tela para informação de vocês, nada de absurdo, só o que a gente vem acompanhando. É basicamente casado com o trimestre anterior. Evolução do preço do ativo desde a última análise na tela. Vejo ainda como muito descontada a operação, muito caminho para andar. A gente passa diretamente ao do diligence, onde a gente vê vacância, inadimplência e concentração de clientes na tela, com níveis aí bem alinhados, bem positivos. Certo? A gente teve ali um período mais alto de concentração por causa da Amazon. Parte daquele daquela presença da Amazon foi justamente liquidada com reciclagem de ativos, que é algo que a operação tem, tem, tem feito constantemente. O nível de vacância é um pouco mais alto por causa das entregas, ainda de ainda assim, ridiculamente baixo, tá? ainda de implência muito, muito, extremamente controlada. Então, os contratos fechados aí com 86% com prazo acima de um ano, então zero preocupado, o repasse na renovação e na continuidade dos contratos, o repasse do preço de aluguel acima da inflação pelo sexto trimestre consecutivo, que mostra a capacidade da operação de manter ali o recebimento, pela qualidade técnica, operacional da, dos galpões e da qualidade do, do atendimento ali a cliente, a forma como eles lidam com os clientes em geral. Tá? A gente tem, inclusive, por aqui, a demonstração ali de que a gente tem uma operação com contratos de longo prazo, então não vejo sentido em ficar fazendo comparativo ano contra ano, porque tem várias questões ali no meio que surgem o comparativo. Tá? Aqui a gente, como não tem sazonalidade, contratos de longo prazo, a gente vê a operação versus o trimestre anterior, certo? Então, receita líquida. Na tela, com uma queda de 1,3% versus o trimestre anterior, eu não sei porque eles não botam um comparativo direto, tá? e 25,7% ano contra ano, só para deixar claro o que está na tela. Dada a reciclagem do ativo, essa queda, tá? a gente teve operações ali dentro do galpões ali que foram vendidos nesse processo para redução de alavancagem, e aí justamente causa ali uma redução no faturamento ali do ano contra ano. E né? é, ebitda com de locação? Aí sim, com uma queda de 12,5% versus o período anterior, justamente pelo que foi comentado, tá? uma pressão maior ali dos, das despesas operacionais. E a gente teve ali em outras despesas ali uma diferença também de uns 2 milhões de um ano para o outro. Tá? então imagino eu que seja pontual e que isso daqui volte a normal. É, Funds from operations com uma queda de 2,5% versus o trimestre anterior e o lucro líquido com a mesma queda de 2,5%. Nas margens a gente vê a queda no EBITDA é mais forte. E leve, leve, leve queda nas margens de FFO. E na margem líquida, tá? como comentado anteriormente. Resultado ainda com forte espaço para melhoria das margens, tá? com redução das despesas financeiras é, pela redução da alavancagem e inflexão do macro. Falando em alavancagem, nós temos aí a alavancagem ajustada com aumento versus trimestre anterior, tá? para 1,9 vezes dívida líquida sobre EBITDA, após uma sequência agressiva de quedas lá dos 2,8 vezes. Tá? E 13,3% da dívida líquida sobre PL versus 1,9,8 um do trimestre anterior. Tá? A gestão pretende manter a dívida líquida estável nesse patamar que temos agora, que deve estar aí com uma setinha apontando. Tá? A reciclagem de ativos vai ser usada para compensar justamente o capex que deve se manter linear em 200 milhões por trimestre durante esse ano. Tá? Alinhado com o propósito trimestre, pontualmente menos positivo, nada que preocupe ou que altere a tese de investimento. A minha posição está aqui do lado. Tá? A gente tem aqui uma operação no-brainer. Tá? Não tem muito o que explicar aqui. Operação bem feijão com arroz, previsível e consistente na entrega. Tá? Gestão com ótimo planejamento e boa execução. A empresa preparada para tirar proveito do momento, tá? um momento. aí de redução de juros e o Wildon Costa, né? o ganho por custo com uma demanda mais agressiva aí por galpões e tal, tem ajudado bastante na dinâmica da operação. tá um longo prazo muito positivo. Ganhos com a consolidação de expansão feita. É, é algo positivo, né? a gente tem aí o crescimento de projetos aí que deve atingir 2 milhões de ABL, né? de área bruta locável de metros quadrados, é, o que deve ter um efeito muito positivo no médio e longo prazo, tá alinhando o tamanho maior com o menor custo de carregamento da dívida, pela inflexão no macro e pela redução da alavancagem, com a atitude conservadora no momento da gestão. Preço extremamente descontado e dúvida? Dúvida do sempre no Instagram, com sim. só ir lá falar comigo, eu não trago a pessoa amada, mas sempre lá tirando dúvida. E vale lembrar que quem aprende a pensar bolsa opera como um mero detalhe. Um grande beijo a todo mundo e nos vemos aí. Temos mais análise da Neo Energia hoje ainda. Valeu, galera. Beijão!